você não alcançou, né, a nota da prova. Mas não se preocupa, não. Chegou o momento. Eu selecionei os mesmos conteúdos que nós colocamos na revisão para facilitar a vida de vocês. Vocês irão agora ter a aula de recuperação. Tá? Então, fique ligado nessa recuperação, com tranquilidade, preste atenção. Você já sabe como foi a prova aí da primeira e segunda chamada. E agora, faça essa avaliação com bastante tranquilidade. Nós estamos na nossa última aula de História de Rondônia. Vou ficar com saudade de vocês. Mas acompanhe aí na tela para vocês, porque nós estamos na aula de número 24, que fala justamente a revisão de recuperação. A revisão para recuperação para quem não alcançou a nota. Vamos lá. Cada ponto aqui. Nós vimos na aula 11 a origem de Rondon. De onde veio Rondon? Qual é a formação de Rondon? Família dele, esse contato dele indigenista, onde ele nasceu. Rondon, depois, ele segue carreira militar lá em Praia Vermelha, se torna oficial e vai trabalhar nas linhas telegráficas. Rondon, que tem um trabalho indigenista muito forte com a criação em 1910 do SPI, depois é ele que vai, em 1952, propor a criação do Parque Xingu e Rondon e o estado de Rondônia. Quando Rondon vai traçar o que seria hoje o estado de Rondônia através da linha telegráfica, porque a BR-364 ela vai seguir as linhas telegráficas. E aquilo que Roquette Pinto, em 1916, falava que era a terra de Rondônia, depois se torna, na mão de Juscelino Kubitschek, o território federal de Rondônia. 13 de setembro que passou, nós comemoramos aí a criação do território federal do Guaporé, que foi criado em 1943, o território federal do Guaporé. E Rondon tem uma participação muito forte nisso. Rondon foi fundador de 1910 do Serviço de Proteção ao Índio, que ele vai se tornar FUNAI, gente. Olha a importância de Rondon. E Rondon, em 52, ele propõe a criação do Parque Xingu. De 1901 a 1943, é ele que lidera essa pacificação dos índios. Quem são os indígenas que ele vai intervir na pacificação? Nós estamos falando dos bororos, dos jambiquaras, dos botocudos, dos umotinas, dos parintitins, dos urubus, dos xavantes. É Rondon que vai estar à frente dessa pacificação. Esse primeiro contato, até porque ele é um indigenista muito, muito atuante. Rondon e o estado de Rondônia, nós temos uma relação aí do paralelo à construção da estrada de ferro Madrama-Moré, que foi construído as linhas telegráficas. As linhas telegráficas. O estado de Rondônia, ele é criado em 13 de setembro de 43, ele é criado como território federal do Guaporé. Só que quando chega em 1956, o território, dois anos antes da morte de Rondon, o território passa a ser denominado Território Federal de Rondônia, em homenagem a esse brasileiro tão aguerrido. Em 58, Rondon morre aos 92 anos de idade. As linhas telegráficas, elas tiveram as expedições de 1907, 8 e 9 e a destruição da linha telegráfica. Destruição da linha telegráfica foi cruel. A BR abriu e disse, é obsoleta a linha telegráfica, vamos destruir. A Luiz Ferreira ainda tentou resistir à destruição dela. A expedição de 1907, o oficial do Corpo de Engenharia, Cândido Mariano da Silva Rondon, ele é encarregado de implementar essa linha telegráfica. Eu quero lembrar que a linha telegráfica, ela já tinha ligação do Rio de Janeiro ao Mato Grosso. A Cuiabá, a capital do Mato Grosso. Então, precisava ser ligado do Mato Grosso até o Amazonas. Lembrando que Porto Velho, PVH, Porto Velho, pertenceu ao Amazonas. Santo Antônio do Rio Madeira, que fica 8 quilômetros daqui, pertenceu ao Mato Grosso. E aí nós temos a primeira expedição, que é a expedição de 1907.
A expedição de 1907, ela ainda está percorrendo dentro do estado do Mato Grosso, porque ela pega o trecho da capital do Mato Grosso, ela pega um trecho de Cuiabá, e esse trecho ele vai até o rio Juruena, 1.782 quilômetros, dentro do estado do Mato Grosso. Então, ele sai lá fazendo picada, abrindo trilha e tudo, para fazer um percurso de um trecho. Aí, Rondon volta para Mato Grosso. Aí, nós temos a segunda expedição. Sai a segunda expedição. Rondon prepara os seus oficiais, prepara os seus homens e sai nessa segunda expedição. A expedição de 1908. A expedição de 1908 ainda não entra no que seria o estado de Rondônia, porque ela vai pegar entre o rio Juruena, lá onde tinha parado a primeira expedição, e ela vai até a Serra do Norte. Apesar que a Serra do Norte ela fica próximo de onde hoje é Vilhena, mais próximo de onde é Vilhena. Mas ela ainda não chega ao que seria o estado de Rondônia posteriormente. Agora nós temos a terceira expedição. Essa tem uma relação direta, é a mais importante expedição para Rondônia, foi exatamente essa terceira. Por quê? Porque ela vai varar trechos lá da Serra do Norte até o Rio Madeira, aqui até Santo Antônio do Rio Madeira, até Porto Velho, que ficava aqui, que era a sede da Estrada de Ferro Madeira-Mamoré. Ela vai percorrer 2.232 quilômetros de reconhecimento. Incrível varação pela floresta intrínseca amazônica. Então, ela sai da Serra do Norte e vai até o Rio Madeira. Aqui, sim, aqui tem uma relação direta com o estado de Rondônia. Roquete Pinto, ele chega nesse período aqui, e é nesse período que o Roquete Pinto, ele vai dizer, meu Deus do céu, aqui são terras de Rondônia. O Roquete Pinto vai ficar encantado, porque o Roquete Pinto era diretor do Museu Nacional. E é nessa expedição que o Roquete Pinto vai levar a mostra para o Museu Nacional. Vai levar os estudos de Rondon. Nessa expedição, o Sertantino não tinha uma única direção. Então, eles iam em todos os sentidos e toda direção. Por que a linha telegráfica foi construída? Porque aqui se estava construindo uma estrada de ferro. O que, que eu quero que vocês observem? O Brasil entra dentro do contexto da Segunda Revolução Industrial. A Segunda Revolução Industrial, o Brasil passa a investir em estradas de ferro. Nós temos aí estrada de ferro desde a década de 1860, sendo construída ali em São Paulo. Nós temos o Barão de Mauá construindo estrada de ferro. Nós entramos dentro da energia elétrica, entramos dentro do cabo de linhas telegráficas passando por debaixo do Oceano Atlântico até a Europa. Então, nós estávamos dentro do contexto da Segunda Revolução Industrial. E nisso aqui começou a se extrair borracha. E a Bolívia, ela precisava escoar seus produtos pelo Vale do Madeira até chegar ao Oceano Atlântico. Então, a Bolívia, ela vai ser responsável por essa primeira tentativa. Não dá certo. Então, é assinado com o Brasil o Tratado de Petrópolis devido ao conflito de nordestino que estavam lá naquela região do Acre. Região essa que o Tratado de Ayacucho dizia que era da Bolívia. Então, Brasil e Bolívia assinam o tratado e, dentro desse tratado, o Brasil se responsabiliza pela construção da estrada de ferro Madeira-Mamoré. A Bolívia, que quer sair pelo Mar de Deus, pelo rio Guaporé e pelo rio Mamoré, que faz fronteira com o Brasil, a Bolívia queria escoar seus produtos até o rio Madeira. Ela queria vencer esse trecho encachoeirado que tem no Rio Madeira, de Porto Velho até Guajará-Mirim, tinha um trecho encachoeirado muito forte, e ela queria vencer isso. Como vencer isso? Como vencer isso? Quente Quevedo, juntamente com o Coronel Churchill, vão pensar em construir uma estrada de ferro. E o Coronel Churchill, em 1971, contrata uma empresa inglesa, a Public Works Construction Company. Empresa inglesa. Essa empresa inglesa, ela vem para os Seringais da Amazônia. Quando chega nos Seringais da Amazônia, nem um quilômetro de trilha ela consegue assentar. Doença, ataque indígena, insalubridade da região. Ela vai abandonar a obra. Ela diz, não, é impossível construir uma ferrovia nessa região. Ela faz o estudo da região e diz, é impossível. Então, o coronel, desesperadamente, ele volta
agora para o capital norte-americano. E em 1878 ele contrata uma nova empresa, a Pitt & Collins. A Pitt & Collins, que ela chega aqui no Rio Madeira e fica menos de um ano ali. Constrói 7 quilômetros de trilho e eles vão tombar. Vão tombar no quilômetro 3. Eles vão falir. Thomas Collins vai ser atacado pelos indígenas, a mulher fica doida aqui, o filho vira mendigo, segundo relatos de historiadores. E aí ele abandona a obra. A obra é abandonada, então foi preciso o Brasil assinar com a Bolívia o Tratado de Petrópolis. Galvez proclama a Primeira República do Acre. Novembro de 1900 é contratado a bênção do novo governador do Amazonas, Silvério Neri. Um grupo de brasileiros proclama a Segunda República do Acre. Só que os bolivianos vão atacar com o exército e acaba essa Segunda República. Acaba a Primeira República. Aí vai ser preciso o Plácido de Castro vir, militar experiente, que estava refugiado lá no Acre, proclamar a Terceira República Acreana. O Acre agora era dos brasileiros, o Acre era uma república independente, era um país independente. Só que aí o barão de Rio Branco vai lá e negocia, e então é assinado o Tratado de Petrópolis. E no Tratado de Petrópolis dizia o seguinte: eu passo o Acre, você vai me pagar 2 milhões de libras esterlinas, vou ficar com um pedaço de Mato Grosso e vocês vão ter que construir a estrada de ferro Madeira Mamoré. Brasil e Bolívia assinam esse tratado em 1903. Então retorna a construção da estrada de ferro. Percival Farquhar, que vai ficar com a concessão, vai contratar a Madeira Mamoré Railway Company, que é uma empresa brasileira aqui, de Farquhar, que era norte-americano. E chega a Santo Antônio em 1907, a May Jack Randolph. Só que May Jack Randolph, eles vão recuar a 7 quilômetros a administração e vai surgir, então, Porto Velho. A estrada de ferro, que começa em 1907, ela é concluída em 1º de agosto de 1912, com 366 quilômetros de extensão. Só que o primeiro ciclo da borracha já tinha decaído. Começa o segundo ciclo da borracha aí, a ocupação da Malásia na Segunda Guerra Mundial. A Malásia começa a ocupar a Segunda Guerra Mundial e começou o segundo ciclo da borracha. O governo norte-americano, ele vê a necessidade de fazer um acordo com o governo brasileiro. Por quê? Os japoneses aqui, o exército japonês tinha ocupado a Malásia, tinha atacado Pearl Harbor. Então, como ocupar a Amazônia? É assinado com o governo brasileiro o Acordo de Washington. Aqui está aqui, ó, o presidente brasileiro e o presidente norte-americano, Getúlio Vargas e Frank Delano Roosevelt. Frank Delano Roosevelt. Frank Roosevelt, como é conhecido. O primeiro lá, lembra aquele Roosevelt do Rondon? Era o Teodoro, Teodoro Roosevelt. E esse daí é o Frank Roosevelt. Em 1942, os Estados Unidos, então, assinam esse Acordo de Washington. O Brasil se comprometia a reativar os seus seringais, intensificar. Então, como intensificar os seringais? O Brasil cria o Soldado da Borracha, ele traz trabalhadores. A Amazônia esteve novamente, mas por pouco tempo, na procura da produção da borracha, financiada pelos Estados Unidos. Getúlio Vargas, então, vai aproveitar para colonizar essa região, para minimizar a seca que estava tendo no Nordeste. É criado aí o Banco de Crédito da Borracha, que em 1950 se torna o Banco de Crédito da Amazônia. São as estruturas. Chega aqui o Soldado da Borracha. Soldado da Borracha, que nós vamos ter essa criação do Soldado da Borracha aqui, que era vítima dessa propaganda enganosa, ideológica da guerra. Cria esse Soldado da Borracha. Nós estamos aqui no segundo ciclo da borracha. Os nordestinos que chegaram aqui tiveram que aprender a cortar seringueira, colher o látex, para transformar eles em pela. O governo brasileiro, que trouxe o Soldado da Borracha,
Não vai fazer igual os pracinha, não vão colocar eles de volta, reconduzir esse soldado da borracha de volta à sua terra. Esse soldado ele vai ficar abandonado aqui na Amazônia. Não foram reconhecidos como heróis. Não são heróis de guerra esse soldado da borracha, pelo governo brasileiro. E tampouco eles tiveram uma aposentadoria digna como tiveram os pracinhas. Esse soldado, então, ele é colocado de escanteio, de lado. Jorge Teixeira de Oliveira, essa carreira militar de Jorge Teixeira de Oliveira, depois que ele chega no final do território federal de Rondônia, ele chega para criar o Estado de Rondônia. Uma figura emblemática, Jorge Teixeira de Oliveira. Jorge Teixeira de Oliveira era um oficial do Exército brasileiro. Ele vai ter uma história muito ligada aqui com o Estado de Rondônia. Ele participa do comando de artilharia da Agulha Negra em 47, ele vai para Manaus, ele é formado em educação física, Jorge Teixeira de Oliveira, jogador de basquete, gostava muito de jogar basquete, ele vai para Manaus, ele se torna diretor da escola militar de Manaus e depois ele cria o SIGS, o primeiro comando do SIGS aí. O que é o SIGS, professor? Centro de Instrução de Guerra na Selva. Referência mundial, SIGS. 2 de março de 64 aí, é criado pelo decreto 53.649 e tem Jorge Teixeira como seu primeiro comandante. Jorge Teixeira, que era um grande administrador, em 73 ele vai assumir Manaus, vai ficar até 79. Em 79, o Mário Andreasa, ele vai trazer Jorge Teixeira para cá, vai indicar Jorge Teixeira ao general João Batista Figueiredo, vai dizer, olha, o nome de Jorge Teixeira é fundamental para governar Rondônia. Rondônia, que naquele momento era território, e Jorge Teixeira, ele cria essa missão. Cria essa missão, que seria transformar o território federal do Guaporé em estado de Rondônia. Lembra que em 13 de setembro de 1943 tinha sido criado o território federal do Guaporé. Depois, em 56, o território federal do Guaporé passa a ser chamado território federal de Rondônia. E agora a lei número 41 cria o estado de Rondônia. É criado o estado de Rondônia, que vai ser instalado dia 4 de janeiro de 82. Teixeirão, como era conhecido, se torna então o primeiro governador. Olha, o Teixeirão ele é o último governador do território federal de Rondônia, e o primeiro governador do território federal do estado de Rondônia. Então ele tem essa figura, uma figura de transição aí da modernidade do nosso estado. Aí são criados vários municípios ao longo da BR e ao longo do processo de colonização. Então, aqui nos deparamos com essa criação do estado de Rondônia. Nos deparamos com esse trabalho que Jorge Teixeira fez. A revisão da recuperação de vocês, façam a recuperação com bastante tranquilidade, que vocês irão alcançar a nota, tranquilo. E chegamos ao final da nossa aventura de história de Rondônia. E eu espero você, aluno. Eu espero você, todos vocês, eu espero no segundo ano, quando a gente tiver com história geral. Vou esperar cada um de vocês, porque a nossa aventura não termina por aqui. Nós ainda temos o segundo e o terceiro ano. Até lá.